estamos agora na paróquia Imaculada Conceição, no Ipiranga. E aqui eu realizei ao fundo a pintura referente ao Bom Pastor na Capela do Santíssimo. Nós temos aqui a presença do Cristo como sacerdote e como pastor, já que ele tem um cajado, e a estola branca recorda o significado que Cristo é o sumo sacerdote. O branco reforça o símbolo pascal. Afinal, Cristo é aquele que nos convida à presença da eterna Páscoa. E Cristo é o pastor que conduz as ovelhas, no caso, sete ovelhas, que recordam a plenitude do rebanho. Portanto, o bom pastor é aquele que conduz o rebanho aos prados verdejantes para descansar. Portanto, a capela aqui é um espaço onde somos convidados a nos descansar diante do mistério. Temos também nas laterais e nas partes decorativas elementos que recordam aspectos arquitetônicos da igreja, como os arcos, as colunas no estilo românico e bizantino, e o azul menciona a cor predominante da arquitetura da igreja, que é o azul claro, a cor também associada à Imaculada. Esse amarelo dourado ao fundo é uma menção à iconografia bizantina, que trabalha muito nas cores amarelada e dourada, portanto, nos convida a entrarmos nessa luminosidade do mistério. O sacrário ele foi incorporado na pintura por meio do círculo, aqui dentro, uma cor mais clara, de modo a dialogar com o dourado e também dar um destaque à parte onde está o sacrário. A lâmpada do Santíssimo nos faz menção também à presença do Santíssimo. Abaixo temos outros elementos decorativos comuns à arquitetura do local. E o cacho de uvas, ali à direita, ele faz também menção ao símbolo eucarístico. Portanto, é uma alegria mostrar a vocês este trabalho que foi realizado lá em 2008. Portanto, hoje completa-se 8 anos que este trabalho foi realizado. Muito obrigado por vocês e até.